Olá, meus amigos, eu sou Marcelo Nunes, esse é meu canal Marcelo Nunes Crochê. Não deixe de se inscrever e ativar o sininho para receber sempre a notificação de novos vídeos. Hoje eu trouxe para vocês este lindo suplá. Lindo e fácil de se fazer também, viu? Aqui nesta peça eu usei o fio Euroroma Eco Soft, tá? Esta peça ficou com um peso de 140 gramas. Então, dependendo aí do seu ponto, você consegue fazer quase três peças utilizando um novelo de Euroroma EcoSoft, tá? Ficou com uma medida aqui de 36 centímetros. Mas ele pode variar o tamanho, tá? Pode ficar maior ou menor, dependendo aí da tensão do seu ponto, viu? Este outro aqui, olha, é o mesmo modelo, né? O centro aqui, olha, é igual. Porém, este daqui eu fiz com o barbante Euroroma número 6 na cor jeans, tá? Ficou muito bonito também nesta cor. Este outro aqui, olha, eu só mudei o centro, tá vendo? Olha, aqui eu fiz com a técnica do redondo perfeito. Olha aí. Tá? Eu já tenho o vídeo, né, do redondo perfeito aqui no canal, tá? Vou deixar o link aí na descrição do vídeo também, caso você queira fazer com o redondo perfeito. No final da aula, eu explico, dou a dica de como você fazer até qual carreira, né, você fazer aqui para fazer o acabamento aqui, olha, da mesma forma do que eu vou ensinar. Tudo bem? Então vamos para a videoaula. Para esta peça eu vou usar o Euroroma EcoSoft, que é um fio número 6. Vou usar na cor ouro, que é a cor 450. O novelo tem 452 metros e 422 gramas. E vou usar uma agulha de crochê de 3,5 milímetros. Faço aqui o nozinho inicial. E três correntes. Uma, duas e três. Laço a agulha. Coloco a agulha na primeira corrente das três, pegando apenas esta alça da corrente. Aqui eu vou trabalhar 11,5 pontos altos, todos nesta corrente, tá? Eu vou ter um total de 12 pontos no final, contando com as correntes iniciais, tá? Mas de meio pontos altos vou fazer apenas 11. Então, este é o primeiro. Um. Laço a agulha, coloco a agulha lá na primeira corrente e pego o fio. Laço, tiro as três alcinhas da corrente. Dois, vou contando desta forma. Três, quatro, até eu ter 11. 11. Contando com as correntinhas iniciais, que eu tinha feito três para iniciar. A primeira eu usei para fazer os meio pontos altos na corrente. Então, sobraram duas correntes. Então, fiquei com um total aqui de 12 pontos, tá? Contando com as correntinhas. Então, agora eu fecho com ponto baixíssimo na segunda correntinha das duas que sobraram aqui de início, tá? Que está antes do primeiro meio ponto alto. Feito isso, subo três correntes. Uma, duas e três. Feito as três correntes, nesta carreira agora eu vou trabalhar pontos altos, tá? Vou trabalhar dois pontos altos sobre cada meio ponto alto aqui da carreira anterior. Então, depois de feito as três correntes, eu vou no ponto seguinte, tá? Olha, pego as duas alcinhas do ponto, olha, lacei a agulha. Pego as duas alcinhas do próximo ponto. Aqui eu faço um ponto alto. Um. E mais um no mesmo lugar.
ficando com dois pontos altos no mesmo espaço. Vou trabalhar desta forma. No próximo ponto, dois pontos altos. Um e dois. No ponto seguinte, mais dois. Um e dois. Trabalho assim a volta toda, ok? Dois pontos altos em cada ponto da carreira anterior, até chegar aqui no ponto inicial. Chegando aqui no ponto inicial, que é as três correntinhas iniciais, olha, fiz aqui os dois pontos altos no mesmo espaço, laço a agulha, venho aqui no pezinho da corrente, olha, bem no pezinho aqui, olha, tá vendo? Coloco a agulha e faço um ponto alto, que eu vou ter aqui um total de dois pontos, contando com as correntinhas iniciais, tá? Então, eu fiquei aqui com um total de 24 pontos altos, aqui nesta carreira. E fecho, deixa eu mostrar que eu não mostrei, com ponto baixíssimo, na terceira correntinha das três iniciais, aqui, ficando desta forma. Fechado com ponto baixíssimo, faço quatro correntes. Uma, duas, três, quatro. Vou aqui no próximo ponto, faço um ponto alto. Pegando as duas alcinhas em cima do ponto, tá? Olha aí. Feito este ponto alto, vou no ponto seguinte. Pegando as duas alcinhas também, aqui eu faço dois pontos altos. Um e dois. Então, repare, olha, aquelas quatro correntinhas que eu fiz para iniciar, ficou um espacinho aqui, olha. E aqui um bloquinho de três pontos, né? Onde eu fiz um ponto alto no ponto seguinte, dois pontos altos no próximo ponto. Eu vou seguir essa regrinha aqui do bloquinho, tá? Faço uma corrente de separação. Vou no ponto seguinte. Aqui na base, eu não pulo nenhum ponto, tá? Eu vou ocupar todos os pontos. Um ponto alto no ponto seguinte. E dois pontos altos no próximo ponto. Um. E dois. Feito o bloquinho de três pontos, faço uma corrente. Vou no próximo ponto, faço um ponto alto. E no ponto seguinte, dois pontos altos. Um e dois. Tendo o bloquinho, faço uma corrente. E repito este processo, tá? Faço isso a volta toda, até chegar aqui nas correntinhas iniciais. Chegando aqui no final da volta, fiz aqui o bloquinho de três pontos, uma corrente. No ponto seguinte, faço um ponto alto. E no próximo ponto, que é dois pontos altos, então eu já tenho um ponto aqui, olha, que é das três correntinhas, né? E uma aqui é de separação, das quatro que eu tinha feito para iniciar. Então, só falta mais um ponto que eu vou fazer no pezinho aqui, olha, das três correntes. E fecho com ponto baixíssimo na terceira correntinha das quatro iniciais. Olha aí, tendo aí o bloquinho de três pontos. Próxima carreira. Inicio da mesma forma que a carreira anterior. Quatro correntes. Uma, duas, três e quatro. Laço a agulha. Agora, aqui em cima deste bloquinho de três pontos, eu vou fazer um bloco de quatro pontos. Fazendo um ponto alto em cada ponto alto aqui, olha, dos dois primeiros pontos e dois pontos altos no último ponto. Então, eu venho aqui em cima do primeiro ponto, faço um ponto alto. No segundo, mais um.
E no último ponto deste bloco, dois pontos altos no mesmo lugar. Um e dois, tendo aí um bloco de quatro pontos. Um, dois, três, quatro. Nesta carreira, então, eu vou trabalhando desta forma. Uma corrente. Vou lá no próximo bloquinho. Um ponto alto no primeiro ponto. Um ponto alto no segundo ponto. E dois pontos altos no terceiro ponto. Trabalho assim a volta toda, até chegar no pezinho aqui das correntinhas iniciais. Chegando aqui no final da volta, então eu tenho aqui o último bloquinho, né, da carreira anterior. Fiz aqui, olha, um bloquinho de quatro pontos, uma corrente. Então eu vou aqui no último bloquinho, olha, aqui no primeiro ponto do bloquinho faço um ponto alto. No segundo ponto, outro ponto alto. E no terceiro ponto, já tenho aqui um ponto de início, que são as correntes iniciais. Faço um ponto alto no pezinho aqui das correntes. Tendo aqui dois pontos no mesmo lugar. E fecho com um ponto baixíssimo na terceira corrente das quatro iniciais. Então, aqui nesta carreira, eu fiquei com blocos de quatro pontos. Aqui na próxima carreira, vou ficar com blocos de cinco pontos. Sempre vai aumentando um ponto a cada carreira aqui nos bloquinhos, tá? Então, eu faço quatro correntes para início. Vou no bloco seguinte. No primeiro ponto, faço um ponto alto. No segundo ponto, outro ponto alto. No terceiro ponto, outro ponto alto. E no último ponto, como nas carreiras anteriores, faço dois pontos altos no mesmo lugar. Tendo aqui um bloco de cinco pontos. Um, dois, três, quatro, cinco. Uma corrente de separação. Vou lá no próximo bloco e repito tudo de novo. Um alto no primeiro ponto, um ponto alto no segundo. Um ponto alto no terceiro e dois pontos altos no último ponto. Trabalho desta forma, fazendo os blocos de cinco pontos altos com uma corrente de separação até chegar aqui nas correntes iniciais. Chegando aqui então no pezinho das quatro correntinhas iniciais, faço aqui um ponto alto. Então, nesta carreira, fiquei com bloquinhos de cinco pontos. E fecho aqui na terceira correntinha das quatro iniciais. Eu vou trabalhando desta forma, fazendo os bloquinhos, sempre aumentando um ponto, né, no bloquinho aí a cada carreira, até eu chegar na carreira onde eu vou ter um bloquinho com oito pontos altos, tá bom? Então, essa carreira foi cinco, esta próxima é seis. Quatro correntes para iniciar. Venho aqui no próximo ponto. Faço um ponto alto sobre cada ponto e no último ponto faço dois pontos altos no mesmo lugar. Tendo aqui um bloco de seis pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Uma corrente e repito novamente. Então, eu vou fazer o meu aqui até eu chegar na carreira, onde eu vou ter oito pontos altos no bloco. Já volto para mostrar. Cheguei aqui, então, na carreira, onde eu tenho, olha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos altos nos bloquinhos, tá? Aqui o total de motivos, né, que eu fiquei aqui foram 12, tá? Olha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Ok. Cheguei aqui, fechei com ponto baixíssimo na terceira correntinha das quatro iniciais. Entro com a agulha dentro desse espaço aqui, olha, esse espaço de uma corrente, faço aqui um ponto baixo. Feito este ponto baixo, faço três correntes. Uma, duas e três.
Pulo dois pontos aqui da base, olha. Um e dois. E no próximo ponto, faço um ponto baixo, pegando as duas alcinhas de cima do ponto. Nesta carreira, eu vou fazer alças de três correntes, tá? Sempre pulando dois pontos aqui na base. Eu também vou contar este espaço aqui, olha, como um ponto, tá? Mas eu sempre vou ter um ponto baixo aqui neste espaço, viu? Olhe bem. Três correntes. Pulo dois pontos e no próximo ponto faço um ponto baixo. Três correntes. Pulo dois pontos e no próximo ponto, olha, que é o espaço, tá? Então, eu conto a corrente aqui, né? Como um ponto, tá? E faço um ponto baixo aqui dentro do espaço. Três correntes. Uma, duas, três. Pulo dois pontos, um baixo no próximo ponto. Três correntes. Pulo dois pontos, um baixo no próximo ponto. Três correntes. Pulo dois pontos e um baixo dentro do espaço. Trabalho dessa forma a volta toda até eu chegar aqui no baixo inicial. Finalizando aqui a volta, falta aqui a última alcinha para fazer. A última alça eu vou fazer desta forma, olha. Laço a agulha e faço um ponto alto aqui no ponto baixo inicial. Pegando as duas alcinhas aqui do ponto. Desse jeito. Feito isso, faço um ponto baixo aqui dentro desta alça que se formou, olha, um baixo. Duas correntes. E mais um ponto alto. Aqui dentro da mesma alça, ficando desta forma, com dois pontos. Feito isso, faço um ponto baixo aqui na próxima alça, ó. Um ponto baixo, duas correntes e mais dois pontos altos aqui nesta mesma alça. Um e dois. Repare que, contando aqui com as correntes, aqui ficaram três pontos, né? E aqui na primeira alça ficaram apenas dois. É que o terceiro eu vou fazer apenas quando eu finalizar a carreira, tá? Então, agora eu vou repetir este processo que eu fiz aqui na segunda alça. Faço um ponto baixo na alça seguinte, duas correntes e dois pontos altos aqui na mesma alça. Vou na próxima alça. Faço um ponto baixo, duas correntes e mais dois pontos altos. Trabalho desta forma a volta toda, até chegar aqui na alça inicial. Chegando aqui no final da volta, olha que lindo que já está. Então, aqui, olha, fiz o motivo, né? Agora, eu venho aqui na alça inicial, onde eu tinha feito um ponto baixo, duas correntes e um alto. Faço um ponto baixo dentro da alça, faço bem do ladinho. Aqui, olha, daquele ponto baixo que eu iniciei, tá vendo? Faço duas correntes. Aí, eu venho aqui no topo das duas correntinhas iniciais, olha. Aqui, eu não vou fechar com um ponto baixíssimo. Eu já vou fazer um ponto baixo, tá? Que já é o início da próxima carreira de alças. Então, eu venho no topo aqui da segunda corrente. Faço um ponto baixo. Pronto. Agora, nesta carreira, eu vou fazer alças de quatro correntes. Quatro correntes. Venho aqui no próximo motivo, olha. Aqui eu tenho, olha,
o primeiro e o segundo ponto alto, tá vendo? E aqui eu tenho aquelas duas correntinhas iniciais. Eu vou fazer um ponto baixo aqui, olha, nas duas alcinhas de cima do primeiro ponto alto, tá? Então, olhe bem. Aqui eu tenho um ponto baixo, duas correntes. E aqui eu tenho o primeiro ponto alto, olha. Então, eu pego estas duas alcinhas e faço aqui um ponto baixo, tá? O ponto baixo eu sempre vou fazer, então, pegando as duas alcinhas do primeiro ponto alto. Quatro correntes. Vou lá no próximo motivo, ó. Aqui está o primeiro ponto alto dos dois. Faço um ponto baixo aqui em cima. Quatro correntes. Um ponto baixo em cima do primeiro ponto alto. Trabalho desta forma a volta toda, até eu chegar aqui no ponto baixo inicial. Chegando aqui no final da volta, a última alça eu faço uma corrente e um ponto alto, aqui pegando as duas alcinhas do ponto baixo inicial. Feito isso, faço um ponto baixo aqui dentro desta alça que se formou. Duas correntes e dois pontos altos aqui na mesma alça. Agora, eu já aumentei um ponto aqui, né? Lá na carreira anterior, no início, eu tinha feito apenas um ponto alto, né? Depois das duas correntes, agora eu fiz dois. Então, ficou um total de três pontos aqui. Prendo o ponto baixo, com ponto baixo aqui na próxima alça. Faço duas correntes e três pontos altos aqui dentro da mesma alça. Um, dois e três. E prendo com ponto baixo na alça seguinte. Então, este segundo motivo aqui, olha, contando com as duas correntinhas, fiquei com um total de quatro pontos. Então, eu só vou ter quatro pontos aqui na primeira alça quando eu finalizar a carreira, tá? Que eu vou fazer o ponto aí que está faltando, igual eu fiz aqui na carreira anterior. Feito o ponto baixo, faço duas correntes e três pontos altos aqui nesta mesma alça. Um, dois e três. E prendo com ponto baixo na alça seguinte. E repito o processo. Então, eu vou trabalhando desta forma, a volta toda, até eu chegar ali no ponto baixo inicial. Chegando aqui no final da volta, olha que lindo que está ficando. Falta só mais uma carreira aqui, tá? Do bico. Então, eu faço um ponto baixo aqui dentro da alça inicial. Duas correntes. E faço um ponto baixo aqui no topo das duas correntinhas iniciais. Agora eu vou fazer alças novamente nessa carreira. As alças vão ser de quatro correntes também, tá? A mesma quantidade da carreira anterior. Quatro correntes. Vou lá no próximo motivo, olha. Então, eu vou no primeiro ponto alto dos três que eu tenho, né? Olha. Então, eu tenho o ponto baixo, as duas correntes, vou aqui nas duas alcinhas do primeiro ponto alto e faço um ponto baixo. Trabalho desta forma aqui nesta carreira, tá? Quatro correntes, um ponto baixo aqui em cima do primeiro ponto alto. Faço aí a volta toda até chegar aqui no ponto baixo inicial. Finalizando aqui a volta, então, para fechar a última alça, faço uma corrente e um ponto alto aqui no ponto baixo inicial. Entro com a agulha dentro desta alça que se formou, faço um ponto baixo,
duas correntes e três pontos altos aqui dentro do mesmo espaço. Um, dois e três. Um ponto baixo na próxima alça, duas correntes e quatro pontos altos na mesma alça. Um, dois, três e quatro. Então, contando aqui com as correntinhas, fiquei com um total de cinco pontos. Um, dois, três, quatro, cinco. E na primeira alça, tenho apenas quatro pontos, que o quinto ponto vou fazer quando finalizar a carreira. Da mesma forma que as alças anteriores. Que as carreiras anteriores, né? Faço um ponto baixo aqui na próxima alça, duas correntes e quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. E um baixo na alça seguinte. Duas correntes e repito tudo novamente. Então, eu trabalho desta forma. Olha que lindo que está ficando. Essa é a última carreira, tá? Trabalho desta forma até chegar aqui na alça inicial. Finalizando aqui a volta, fiz aqui o motivo, então, olha, faço um ponto baixo aqui na alça inicial, duas correntes e um ponto baixíssimo agora aqui no topo da segunda correntinha das duas iniciais. Corto o fio. Dou uma puxadinha aqui, olha. Posso fazer um nozinho também, tá? Passando a sobra por dentro da argolinha aqui. Passo esta sobra aqui por cima dos pontos. Coloco a agulha pegando as duas alcinhas do ponto. Olha, trago aqui pra frente. Deixa bem justinho aqui. E levo lá pra trás. E vou fazer o arremate, tá? Que eu sempre faço aí. Abrindo aqui o fio em duas partes. Passando apenas uma parte aqui numa alcinha aqui atrás. Que eu faço o nó. Primeiro o nó não aperta, senão ele repuxa aqui, olha. Onde passou o fio anteriormente. O segundo pode dar uma apertadinha. O terceiro também. Junto as duas partes novamente. Passo mais um pouco aqui, olha. Só para esconder o nó embaixo do ponto. Olha lá. Continuo passando aqui mais um pouquinho. Olha. Vou passando que eu vou chegar ali no outro motivo ainda, aqui do outro lado, tá vendo? Olha. E aqui eu vou fazer mais um nó, tá? Este nó que eu vou fazer agora, eu vou procurar pegar um ponto. Uma alcinha que esteja bem abaixo aqui, olha, tá vendo, ó? Que depois eu já vou cortar também. Faço aqui mais uns dois nozinhos, só tá bom. Primeiro não aperte, segundo pode apertar. Junto as duas partes novamente, eu vou passar aqui por baixo dos pontos agora, olha. Pronto, posso cortar. Pode até colocar um pinguinho de cola aqui, olha, tá? De silicone, para não ficar essa pontinha desfiando, tá bom? Caso queira. Olha que lindo! Maravilhoso, né? Esse suplá. Olha, caso você queira fazer este suplá também com o redondo perfeito aqui no meio, olha. Deste jeito aqui, eu fiz um aqui para mostrar para vocês. Olha, o acabamento aqui é o mesmo, igualzinho, tá? A partir da carreira de alças, né? Da primeira carreira de alças, onde eu faço três correntes, pulo dois pontos e faço um ponto baixo. Olha, é o mesmo processo, tá? A mesma quantidade de pontos. Agora aqui no centro, olha, caso você queira fazer
igual a este com redondo perfeito, você faz assim, olha. Eu tenho aqui o redondo perfeito, tá? O redondo perfeito eu já tenho um vídeo aí no canal, viu? Onde eu me ensino. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, caso você queira ver. Aqui eu tenho 16 pontos altos, aqui ó, no miolinho. Depois eu tenho 2 pontos altos em cada ponto. Aí eu tenho um ponto alto sozinho e dois juntos. Um sozinho e dois juntos. Próxima carreira. 2 pontos altos separados e dois juntos. Próxima carreira. 3 pontos altos separados e dois juntos. Próxima carreira, 4 pontos altos separados e 2 juntos. E a última carreira, eu tenho 5 pontos altos separados e 2 juntos, tá? 1, 2, 3, 4, 5 e 2 juntos. Aí, fechou com ponto baixíssimo, né? Lá na terceira correntinha das três iniciais. Aí, eu faço desta forma, olha, para iniciar. Uma corrente. Um ponto baixo aqui no próximo ponto, pegando as duas alcinhas do ponto, não é somente mais a de trás, tá? E trabalho a volta toda, fazendo um ponto baixo em cada ponto, pegando as duas alcinhas do ponto até chegar aqui no ponto baixo inicial, tá? Fiz aqui então, olha, um ponto baixo em cada ponto, tá? Chegando aqui no finalzinho, olha, eu tenho aqui à minha frente aquela corrente que eu fiz para iniciar. Tá vendo? Olha, que essa corrente está sobre as três correntes de início da carreira anterior, olha. Então, eu fiz aqui o último ponto baixo, né? Aqui eu tenho aquela corrente que eu fiz para iniciar, eu vou pular esta corrente e vou fechar com um ponto baixíssimo aqui no primeiro ponto baixo. Pegando as duas alcinhas, tá? Pronto. Aí eu faço para início aqui, tá? Uma corrente. Posso fazer um ponto baixo aqui no primeiro, no mesmo ponto onde eu fechei com ponto baixíssimo, olha. Inicio as três correntes, pulo dois pontos e faço um ponto baixo. Tá? A volta toda, aí é só prosseguir da mesma forma que eu fiz este bico aqui, ó, tá? De acabamento, que tendo este redondo vai ficar desta forma aqui. Lindo, né? Eu espero que você tenha gostado aí desta videoaula. Se gostou, não deixe de curtir esse vídeo, compartilhar com seus amigos, se inscrever aí no canal Marcelo Nunes Crochê, e ativar o sininho para você receber sempre a notificação de novos vídeos. Um grande beijo e até a próxima videoaula. Tchau, tchau!